Vamos abrir o aplicativo XBoom, descer a tela, clicar em Wireless Part Link. Agora vamos clicar em multimodo e ele vai procurar as caixinhas mais próximas. No caso aqui eu vou conectar mais uma caixa, né? Tem a PL7 e a PL5. A PL2 ela não tem esse sistema para conectar. Agora já está conectado, é só colocar a música para tocar, né? Vai tocar nas duas caixinhas ao mesmo tempo. Aí você pode criar um som ambiente na sua casa, colocar uma caixinha em cada ambiente, né? Fica bem legal. Elas têm uma qualidade de som muito boa também. Então vou colocar um pedacinho de uma música aqui para a gente ouvir, né? Tocando nas duas caixinhas.